Porra, me dá uma pena. Five rounds in a UFC light heavyweight division. Introducing first. Com vocês, as princesas da Disney. Bela Adormecida, Princesa Bela e Moana. O horizonte me pede pra ir tão longe. Será que... Isso aí, mais um dia de Babilônia. Fala aí, Cássio. Mais um. Estamos aqui prontos para mais um dia de Babilônia, neste calor desértico. Desértico do Saara. Leves. Vamos com tudo. Antes. Aí, Kaique. Mas ontem também não foi. É hoje? É ao vivo? Não, ao vivo não, mas eu vou passar daqui a pouco. Mas agora vai ser ao vivo. É, agora te convido. Mas depois já foi passado. Já vai ter passado. Cara. E a gente tá fazendo uma novela do passado, né? Do passado, é bíblica. Tecnologia. Tecnologia bíblica. Um beijo, tecnologia. Senhor diretor. Só fazer isso. Envenenaram um príncipe. Temos tudo. Vamos lá. Aqui a galera. Olha lá. Todo mundo sentadinho. Boa sorte. Caraca, cadê o Marmitex? Eu, Abdinego, Naomi, Gadizi, Rabsares, Beroso, Asher, Neo, eu, Aspenais, Aliates, Namu, Madai. Então, o jardim que era uma grande montanha. Agora vamos ver quem está por trás das câmeras. Alô? Até a hora de acordar. Até mais além. Cara, que maneiro, cara. Pai! Não sou seu pai. Como não? Enganada de novela, trocou novela, completamente louca, hebreia, egípcia. Agora é o rei, agora eu sou escravo, não é mais pai. Eu sou rei. Eu sou escravo. Isso aí, sabadão de sol. Onde é que a gente tá? Na Babilônia. Olha lá atrás, os elefantes. Aqui, ó. Jardins da Babilônia. É. Aqui, ó, todos os soldados, a galera toda, a rapaziada inteira aqui, ó. Gravando no sabadão. Valeu! Ah, ela tava cantando, mamãe. Dona Donadinha. Estou fazendo assim uma pesquisa. Vocês estão sempre aqui no palácio? Sim, ultimamente tem. É, bastante. Sempre aqui no palácio? Aqui sempre, nessa sala sempre. Nessa sala sempre, nessa sala sempre também, né? É. E a primeira vez? Ah, essa é a primeira vez. Não tem mais jeito. Acabou. Boa sorte. Livre estou, não posso mais segurar.